E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Todo mundo pronto para a nossa próxima aula? Me chamo Rodrigo Souza e sou professor de Educação Física. Os materiais, ok? Então, um cabo de vassoura, ok? Eu vou utilizar os pratinhos demarcatórios que eu tenho aqui em casa, tudo bem? Mas vocês podem estar utilizando sandália, squeeze, ok? Pra gente fazer nosso pequeno circuito. E uma cadeira, ok? Então hoje vamos iniciar sentadinhos na cadeira, ok? Vamos iniciar? Então, ó, primeiro, vamos sentar na cadeira e pegar o cabo de vassoura, ok? Vamos pegar o cabo de vassoura e fazer, ó, como se estivesse remando, tá bom? Até o peito, ok? Vamos fazer isso 12 vezes. Então, ó, coloca o cabo de vassoura lá na frente e puxa até o peito, ok? Isso 12 vezes. Tudo bem? Vamos iniciar? No 3 começamos, hein? 1, 2, 3, valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem, pessoal! Descansa só apenas 10 segundinhos para a gente fazer novamente, tá bom? Serão 3 vezes esse exercício. Beleza? Acho que já deu 10 segundos, hein? Preparem. Novamente, ó. Coloca, ó, o bastão. Vou chamar de bastão hoje, tá bom? Até, ó, a linha do peito, tá bom? Ó? Ok? Prepara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza, pessoal? Ó, não desce não, tá? Ele sobe. Ó, bem alinhadinho, ó, até o peito, ok? Descansa. 5, 4, 3, 2, 1. Prepara, pessoal. No já, hein? 1, 2, 3 e já. Valendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza, pessoal. Parabéns, hein? Muito bem, pessoal. Vamos mudar o exercício. Lembrando, ó, que estamos ampliando nossas capacidades físicas. Tanto de força, agilidade, coordenação motora, velocidade. Então temos muitas capacidades físicas, então estamos ampliando essas capacidades, beleza? Então, ó, agora vou pedir para vocês pegar, ó, o bastãozinho lá em cima e vem até a nuca e vai subir, beleza? Até a nuca e vai subir, ok? Isso 12 vezes, tá bom, pessoal? Preparem. Ó, bem atrás da cabeça, tá bom? No 3, hein? 1, 2, 3. Valendo! 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza, pessoal, parabéns, hein? Vamos repetir, hein? Em 10 segundos nós vamos fazer novamente. Respira. No 5 a gente inicia, hein? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza, pessoal, se não conseguir as 12, faz até onde der, tá bom? Tudo bem? Muito bem, eu estou gostando muito hoje das atividades. Beleza. Preparem. 5, 4, 3, 2, 1. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza, pessoal. Parabéns, hein? Agora vamos fazer só 8 repetições dessa série, tá bom? 8 repetições dessa série. Então a gente vai levar o bastão lá na frente até o peito, subir, desceu até a nuca, voltou. Beleza, gente? Será que a gente consegue fazer? Vamos unir os dois exercícios, tá bom? As duas séries que fizemos anteriores. Então, ó, frente, peito, cima, nuca. Beleza? Coordenação motora, hein? 8 vezes só, tá bom? Então, conta um, gente, ó, quando voltar, tá bom? Prepara. 1, 2, 3, já! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boa, pessoal. Essa já deu, hein? Beleza, só vamos fazer só uma vez. Então, ó, afasta a cadeira um pouquinho. Afasta um pouquinho a cadeira, certo? Vamos ainda utilizar o bastão, tá bom? Então, ó, vamos colocar o bastãozinho, ó, bem na frente, ok? E vamos fazer como se fosse, vamos sentar, tá bom? Como se fosse sentar. Sentou, levantou. Beleza? Isso o bastão não pode, ó, nem descer e nem subir. Ok, pessoal? Tudo bem? Preparem. Então, ó, lá na frente, hein? Apenas 8 vezes, hein? Prepararam? No 3, hein? 1, 2, 3. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, pessoal. Respira para a gente fazer mais duas séries dessa, tá bom? Duas repetições dessa. Muito bem, hein? Muito bem. Respiraram. Muito bom. Hoje nosso alongamento está sendo exatamente assim, bem dinâmico, tá bom? Prepara. Atenção. 1, 2, 3. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, pessoal. Parabéns. Descansa 10 segundos para a gente fazer a última dessa, tá bom? Muito bem. Respira. Já já eu te libero para a água, tá bom? Um minutinho para a água já já. E nesse minuto também é hora de descansar. Beleza.
Lá na frente, mais uma, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza, pessoal. Agora vai ficar um pouquinho mais difícil, mas dá para vocês fazerem, tá bom? Então a gente vai começar apenas com quatro, só é quatro repetições dessa série, tá bom? Quem puder fazer mais, faz mais, tá bom? Então, ó, vamos elevar agora esse bastão e fazer do mesmo jeito, ó, sentando, ok? Conseguem fazer? Conseguem fazer? Ó, vou demonstrar. Lá na frente, lá em cima, sentou. Um, dois. Ó, não é curtinho, tá? Ok? Abre um pouquinho para colocar, para apoiar bem no bastão. Então, ó, vamos lá? Preparem. Um, três, hein? Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu fiz seis. Só são quatro repetições, tá bom? Quem puder fazer mais, faz mais, ok? Muito bem. Muito bom. Beleza. Vamos para mais uma. No três, hein? Um, dois, três. Valendo. Um, dois, três, quatro. Beleza, gente. Quatro vezes, hein? Não fiz dessa vez. Muito bom. Descansa 10 segundinhos. Para fazer a última, hein? Vamos para a última. Prepararam? Bastãozinho lá em cima. Agachou, hein? Como se estivesse sentando. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Beleza, pessoal. Então, um minuto para beber água, descansar. E já voltamos. Valendo! Conseguem fazer? Preparem-se! No 3 começamos, hein? 1, 2, 3, valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Beleza, pessoal! Vamos fazer mais duas vezes, hein? Respira, respira. Isso aí.
Agora serão 15 segundos de repousozinho, tá bom? Para fazermos a próxima atividade. Prepara. Faltam 5 segundos, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Beleza! Agora vamos para a terceira, ok? Nosso terceiro e último, tá bom? No 5 a gente começa, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, gente? Vamos para a nossa próxima sériezinha de exercício. Agora, peguem as sandálias, como falei para vocês. Eu vou utilizar de prato demarcatório, tá bom? Tudo bem? Então, ó. Quatro unidades de sandália, um squeeze, ok? Eu vou utilizar os pratinhos. Então, ó. Vamos fazer uma escada, ok? Vamos dar um passo, colocar outro pratinho. Mais um passo, colocar outro pratinho. São quatro, ok? Mais outro pratinho. Tudo bem? Então, bem simples. Primeiro, vamos fazer, ó. Zigue-zague lateral, tá bom? Vai e volta. Ok? Tudo bem? Vamos fazer cinco vezes agora. Cinco, ok? Conta um só quando voltar, tá bom, gente? Então, lateralidade, coordenação motor e agilidade, ok? Nossas capacidades físicas agora serão essas. Coordenação motora e agilidade, que é a mudança de direção. Então, ó, lateral, lateral, lateral. Ok, pessoal? No 3 iniciamos, hein? Esperar um pouquinho. Não sei se vocês conseguiram já montar. Isso aí. Muito bom. Vamos lá? 1, 2, 3. Valendo. Lateral. Voltou. Vou dar uma, hein? São 5. Lateral. Duas. Vamos para a terceira. Três. Vou para a quarta, hein? Isso aí. Vou para a última, hein? É a quinta. Cinco. Muito bom, pessoal. Parabéns. Descansa 15 segundinhos. Vamos para o próximo. Isso aí. Isso aí. Então, ó. Essa agora eu vou explicar, tá bom? Ó. A cada dois passos, você passa por cima da sandália, tá bom? São dois passos. Ó. Um, dois, passa por cima. Um, dois, passa por cima. Um, dois, passa por cima. Ok, gente? Então, ó. Vê se vocês conseguem aí. A distância tá legal, tá bom? Ó, são dois passos por cima. Dois passos por cima. Coordenação motora, hein, gente? Não bate na sandalinha ou squeeze. Eu tô utilizando os pratinhos. Tudo bem? Preparem. Respirem. Sim, gente. Cinco vezes, tá? É uma passagem. Ok? Não é ir e contar um, não. Vai, voltou, um. Vai, volta, dois. Vai, volta, três, tá bom? É uma passagem completa para contar uma repetição. Preparem. Um, três, hein? Um, dois, três. Vai! Um. Cinco vezes.
2. Três, vamos para quatro. Quatro, última. Beleza, gente. 5, respira agora. 15 segundinhos. Respira. Isso aí. Muito bom. Respirem. Isso, gente. Muito bom. Muito bom. Ó, vamos fazer zigue-zague novamente, ó. Ok? 5 vezes, tá bom? Tudo bem? Vamos fazer lateralidade mais uma vez. Depois vamos fazer essa passagem. Ok? Aí finalizamos esses dois exercícios juntos e pulamos para o próximo. Tudo bem? 5 vezes lateralidade. Valendo! Lateral. Boa, gente! 1, 2, 3, vou para 4. 4, 5, é quinta, hein? 5, beleza, respira 15 segundos. Vamos fazer a passagem agora, tá bom? Pessoal, observação. Para fazermos a passagem, eleva esse joelho, coloca o joelho lá em cima, para não bater, tá bom? Os pratinhos, sua sandália, enfim. E tenta coordenar o braço, ok? Ó, bracinho coordenado, ok? Beleza! Prepararam? Preparem. No 5 a gente inicia. 1, 2, 3, 4, 5. Valendo! Quando formos correr, tá bom? Então, ó, bem simples. Vamos só afastar um pouquinho, ó. Afasta um pouquinho a sandalinha. Coloca um passo só. Só um passo. Ok? E coloca um item para demarcar. Coloca um passo. Pega esse pratinho aqui. Ok? Coloca mais esse pratinho aqui, ó. Tudo bem?
Então temos como se fosse uma escadinha aqui bem simples, tá bom? Então, ó, é um passo em cada espaço agora. Um passo, um pé em cada espaço, tudo bem? Tentem não pisar nos pratinhos, tá bom? Então, ó, um passo em cada pratinho. Ok? Mas antes, vamos pegar nossa cadeirinha novamente. Vocês irão sentar, eu vou sentar também, ok? E eu vou contar 10 segundinhos, vocês fazendo esse movimento de braço aqui. Tudo bem, gente? Então, ó, vamos fazer esse movimento de braço aqui. 10 segundinhos, ok? Tenta estender as palmas das mãos, porque, ó, facilita na hora da corrida, tá bom? Então, ó, sentados. No 3 começamos, tá bom? Só esse movimento aqui de braço. Não é assim, tá bom? Tenta, como se você estivesse correndo, tá bom? Preparem. No 3, hein? 1, 2, 3. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora, andando, ok, ó. Ó o movimento. Ops. Ó o movimento. Ok? Tudo bem? Então, o que vamos fazer agora? Vamos só andar quando o passo, a perna direita, tocar aqui, ó, certo? No espaço, você eleva a mão contrária, mão esquerda. Então, ó, ok? Vamos coordenar isso. Novamente, perna esquerda, ó, ok, o contrário, tá bom, gente? Então, vamos, vai se perder um pouquinho no início, mas não tem problema. Então, ó, perna contrária do braço, ok? Novamente, vamos lá, prepare agora, valendo, só, caminhando, 5 vezes, 1, vamos lá. 2, isso aí, gente, ó, postura, 3, vai ficar difícil, hein, 4, minha última passagem, 5, muito bem, volta pra cadeirinha, então, movimento, só o braço agora, ok? Preparem. 10 segundinhos, hein? 1, 2, 3. Vai! 1, 4, 6, 8, 10. Beleza, gente. Volta pra cá. Ok? Valendo. Um pouquinho mais rápido agora, hein? 1. Um pouquinho mais rápido, hein? 2, um pouquinho mais rápido, 3, um pouquinho mais rápido, 4, um pouquinho mais rápido, 5, beleza, ó, para a nossa última passagem, vamos fazer coordenado aqui, não precisa ser velocidade agora, e aqui vamos passar correndo, tá bom? Preparem. No 3, hein? 1, 2, 3. Valendo. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, agora corrida, tá, gente? Coordena, ó. Eleva o joelho. 1. Vamos lá, ó. 2, vamos lá. Vamos aprimorar nossa corrida. 3, 4, vamos, gente. 5, beleza, gente. Muito bem. Parabéns, hein? Então, ó, só 30 segundinhos agora pra gente finalizar nossa aula, tudo bem? Valendo. Thank you.
seguinte agora, para finalizarmos, vamos fortalecer essa parte aqui do nosso centro, ok? Nosso core, fala, tá bom? Então, o abdômen, tá bom? Então, vamos, toda a nossa atividade, certo? O que mais utilizamos é a nossa barriga, o nosso abdômen. Então, vamos tentar fortalecer ele um pouquinho, tudo bem? Vamos fazer um exercício que se chama prancha. Então, pode ser que todos não consigam fazer, mas não tem problema. Vamos aprimorando para cada aula, certo? E vocês irão conseguir fazer por completo. Serão 10 segundos, tudo bem? Pode ser que pessoas ou alunos, alunas, aguentem só 5 segundos, só 6 segundos. Não tem problema, gente. Ah, só aguentei 4 segundos, 3 segundos. Não tem problema. Vamos aprimorando a cada aula. Tudo bem? Então, ó, bem simples. Cotovelo e punho no chão. E as pontinhas dos pés. O joelho não coloca no chão, tá bom? Sem joelho no chão. Então, desta forma, ó. Ó. Consegue? Ok? Tudo bem? Isso 10 segundos. Preparem, gente. Prepararam? Quando eu falar, quando chegar no 3, iniciamos, hein? 1, 2, 3. Valendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Eu consegui. Porque eu já tenho mais placa. Tudo bem? Beleza. Respira agora. Vamos fazer mais duas vezes, ok? Prepara já. Se passar mais, tá bom. Então, 5 segundinhos, hein? 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá? Preparem no 3, hein? 1, 2, 3. Valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal! Muito bem, hein? Muito bem, estamos tudo aprimorando nossas capacidades físicas, ok? Agora é de força, hein? Então estamos fortalecendo o core. Beleza? O abdômen. Vamos para a última. Vou contar de 1 até 5, tá bom? Para descansar mais um pouquinho. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Preparem. Mais uma. 1, 2, 3. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal. Aula de hoje finalizada. Certo? Ampliação das capacidades físicas. Fizemos agilidade, coordenação motora, força, ok? Baixa de força. Então, parabéns para vocês. Até a próxima aula. Tudo bem? Um beijo do tio Rodrigo. Valeu!